e senhores, começamos aqui oficialmente a nossa participação da 50ª Corrida Caminhada contra o Câncer de Mamas. Faz barulho! Começando! A prova é maravilhosa! Bora! Começou! Foi ótimo. Encerramos por aqui nossa participação na 50ª Corrida e Caminhada contra o Câncer de Mama. Obrigado pela participação de vocês. Um abraço, fui!